Como vocês podem observar, essas informações são tão importantes que é por isso que eu estou colocando que é um direito humano, o direito de ser informado. Não só, a ideia seria a ciência do início da vida ser uma disciplina no currículo obrigatoriamente. Mas o fato é que deveriam existir campanhas de TV, campanhas de informação. Todo indivíduo jovem, todo indivíduo que pretende ter um filho, precisava ter acesso a essas informações. Não pode mais ficar no meio restrito dos cientistas. E é exatamente a ideia que eu propus de fazer, a estruturação dessas informações de vários veios científicos para, de uma forma integrada, que se torne um corpo único de uma matéria que, de alguma maneira, é todo esse contínuo de vida. O desenvolvimento fetal, muitos anos se pensou que o feto lá se desenvolvia e nada que ele tinha de observação ou de capacidade de percepção, ele não tinha nenhuma. Hoje a gente não sabe de fato qual é o substrato da memória, uma vez que existem recordações de mais de 10 milhões de pessoas já ditas do tempo em que nem eram ainda concebidos, minutos antes da concepção. Portanto, não se conhece o substrato da memória. Mas, sob o ponto de vista de sensibilidade, um feto de 3 meses, ele já tem movimentos fetais, ele já tem senso vestibular, ele já tem sensibilidade olfativa, ele já tem sensibilidade dolorosa e sensibilidade gustativa. Mas falar sobre gestação é um tabu. Vocês estão vendo esse quadro aí, que foi buscado pelo Norman Garner, um escultor americano, que quando fez uma escultura de mulher grávida, e ele, que era uma pessoa famosa como escultor nos Estados Unidos, teve a sua escultura impedida de ser exposta, por ser considerado de péssimo gosto. E aí ele foi pesquisar o que que era a situação de expressão artística sobre gestação. E aí ele descobre que quase nada existe. Esse é um dos quadros que ele encontrou, de 1881, japonês. A sensibilidade dos 4 meses, quer dizer, aos 4 meses, uma criança já tem sensibilidade tátil, que aparece entre a 14ª e a 36ª semana, e a criança começa a explorar as mãos, o rosto, a pele, chupa o dedo, e sensibilidade visual. Então, é uma coisa muito interessante que vocês observam que as pessoas, quando olham aqueles teatros de sombra, todo mundo se sente calmo, tranquilo, no mundo inteiro. E isso acontece porque é a maneira como as pessoas, durante o tempo que estavam na barriga da mãe, viam as coisas. No 5º mês, já existe uma sensibilidade auditiva, e essa sensibilidade auditiva permite memória. Houve um autor chamado De Gasperi, que em 1980, ele descobriu uma maneira, uma coisa chamada chupômetro, que era uma chupeta que ele acoplava num recém-nascido a um computador. Porque o recém-nascido, ele não pode falar nada, é porque ele não tem como falar. A única coisa que pode fazer com que ele se comunique é a pressão que ele faz com o lábio. E aí, com o chupômetro ligado ao computador, pôde-se descobrir que ele consegue ouvir a voz da mãe e excluir a voz de uma mulher que não é a mãe. Ele consegue ouvir a mãe contando uma história que havia contado para ele no 6º mês de gravidez, no 5º mês de gravidez, versus uma outra história que ela não havia contado. Assim também se descobriu sobre música, assim se descobriu sobre o idioma da mãe, que ele prefere a outro idioma. Enfim, há uma sensibilidade auditiva bastante específica, inclusive para movimentos de música. Começa então a atividade onírica. O bebê chora, o bebê choraminga, ele faz careta e ele tem aquele movimento rápido dos olhos que caracteriza, entre 19 e 20 semanas, que caracteriza a situação de estar sonhando. O aprendizado da fala
Aí, é lógico, se ele já aprendeu a ouvir, agora ele vai começar a aprender a articular a fala. E para isso precisa acertar os movimentos respiratórios e quando também aparece os movimentos circadianos, quer dizer, o movimento de sono e vigília. É importantíssimo entender que as emoções da mãe, elas passam instantaneamente para os bebês. Há um trabalho importantíssimo feito por uma brasileira na Austrália, Inês Correia, em que ela pega o filme Escolha de Sofia, que existe uma coisa muito dramática, é uma mulher que é obrigada a escolher qual dos dois filhos dela vai morrer num campo de concentração. E o que acontece? A criança, o corpo da mãe foi tapado, ela está ouvindo só com auricular, portanto o feto não está ouvindo, e naquele momento onde a heroína tem que fazer a escolha, a criança começa a ter uma enorme agitação, uma enorme situação de batimento cardíaco muito elevado. Né? Ou seja, essas emoções que a mãe tem são as emoções que vão plasmar, que vão viver o bebê também. Então, contato com o cosmos, com si mesmo e com o bebê, o diálogo com o bebê durante a gestação, a prática da meditação, a prática da meditação com quadros de arte, os mais inspiradores possíveis, é fantástico, é fundamental durante a gestação. Porque, olha só, até o terceiro mês, hoje se sabe que, na verdade, o fígado se desenvolve, que é a usina do corpo do feto, e o cérebro se desenvolve. Só que é esse cérebro quem vai fazer exatamente a administração do código genético. Então, depende do que a mãe imagina, o cérebro, de alguma maneira, contactar, organizar e estruturar esse código genético. O código genético não tem mais fixidez do jeito que tinha na antiga biologia. As mulheres, durante a gravidez, elas estão sob grande estresse, de certa maneira. E esse estresse, tanto maior será se ela menos estiver trabalhada antes. Esse estresse será menor se ela tiver resolvido várias questões dela em relação à relação dela com a própria mãe, a relação dela com a própria vida. Fora isso, a tendência normal é que 70% dos sonhos que as mulheres grávidas têm são pesadelos. Portanto, a preparação anterior é fundamental para muito mais tranquilidade durante a gestação. Existe comunicação mãe-feto molecular, comunicação sensorial, visto que o feto já tem capacidade sensorial de perceber as coisas do ambiente, e uma comunicação de via intuitiva, né? Telepática mesmo. É interessante que quanto mais mulheres têm a prática de meditar e conversar com o seu filho dentro da barriga, elas conseguem desenvolver uma capacidade telepática que se mantém para o resto da vida. Assim, um filho está lá no Japão e a mulher está aqui no Brasil e acontece alguma coisa com esse filho, ela, ainda que esse filho tenha 60 anos, ela tem a percepção que algo está acontecendo. Essa comunicação telepática importante não se desfaz. Hoje, desde a década de 90 para cá, a neurociência deu um salto, a ponto que se chamou a década de 90 da década do cérebro. Se chamou porque foram muitos os estudos, que na verdade começaram na década de 60 e 70, e que estudaram cortes e mais cortes e mais cortes, e na verdade os resultados só saíram 30 anos depois, 40 anos depois. Quase tudo de muito importante disso que eu estou falando aqui foi publicado nos últimos 10 anos. Né? Mas uma autora importante, a Marion Diamond, fez, são muitas as descobertas. Vocês vão ter chance no site Ciência do Início da Vida, né? Tem onde está a tese inteira, inclusive, é www.ciencedoiniciodavida.org, que vai estar lá depois também dito. Vocês têm uma quantidade enorme de pesquisadores que vocês podem ter acesso e saber o mundo de trabalhos que foram feitos, a imensa quantidade de descobertas que foram feitas. Eu vou me pontuar em uma, por considerar extremamente importante essa. A Marion descobre que se você colocar em gaiolas ratos e você der enriquecimento durante a gestação para as ratas, o cérebro que nasce é maior. E essa situação dura 3 gerações adiante. Aquela e mais 2.
E se você estressar a rata quando ela está grávida, ou der pouca comida para ela, o cérebro que nasce é menor. E isso permanece por mais duas gerações. E isso se convencionou chamar efeito epigenético do útero. E isso é muito importante porque é o que acontece conosco. Essa informação me parece absolutamente fundamental. Por quê? Não só entender que quando uma mulher está grávida, um casal está grávido. Quando um casal está grávido, a sociedade está grávida. Então, é responsabilidade da sociedade não permitir que uma grávida passe fome. Porque isso vai alterar definitivamente a condição cerebral da mulher e do bebê. Então, a genética é especialmente favorecida pela meditação e o diálogo da mãe com o bebê. Para uma sociedade fraterna, uma gestação consciente, porque é aí que está, eu digo que a criança que você conversou durante toda a gestação, ela nasce com um kit autoestima, quer dizer, ela já nasce amorosa, ela já nasce fraterna. Esse é um dos poucos pintores que pintou uma mulher grávida, o Vimer, o Klimt. E esse quadro do Salvador Dalí é extraordinário, porque ele, como acontece, né, os artistas são profetas, ele coloca aí um coração vazado no feto, porque na verdade esse coração está na mesma integração com o coração da mãe. Esse é o único quadro de um casal grávido que se encontrou na história da pintura ocidental e oriental, do Van Eyck, em 1434. Aí é aquele quadro lá de 1100, tibetano, onde aparece quando um homem está grávido de um homem, quando uma mulher está grávida de uma mulher, na verdade é assim que eles imaginam. O Ivanov mostrou esse projeto da galvanoplastia espiritual. Quando você vai de uma lâmina de ouro e dora, do anodo, do catódio, aquela história toda que vocês aprenderam em química, e que você dora uma aliança. Da mesma maneira, os sentimentos da mãe, as emoções da mãe, os pensamentos da mãe são aquilo que vão atingir o material genético do filho. E olha que ele falou isso em 39. Essa biologia só se descobriu muito tempo depois. Imaginar o melhor, o bem nutrir-se, de bom alimento, de arte, de meditação, permite gestar um ser com saúde física, mental e espiritual. A música é muito importante. A música, especialmente a música que ativa o hemisfério direito, tipo Vivaldi, Mozart, algumas composições de Beethoven. A magia amorosa da meditação a dois faz coisas fantásticas nesse ser que vai vir. Vários quadros que marcam a passagem de Maria, grávida de Jesus, e a sua prima Isabel, grávida de João Batista, o encontro dos dois e a história de que os dois pularam, quando se reconheceram de alguma maneira. Esse quadro, que é o quadro da visitação, foi um dos aspectos particulares da gravidez, talvez mais pintados na história da pintura. Essa é a anunciação revisada do Gardner. Uma coisa importante é o que a mulher grávida ingere. O álcool, a maconha, a cocaína, a nicotina, o café, são vastamente estudados em literatura, está lá na tese. E é muito importante o seguinte, entender que o fígado da criança não tem determinadas enzimas. Então, quando uma mulher toma uma xicrinha de café, na verdade o bebê está tomando 20, porque ele não tem enzima para digerir isso. O estresse da gravidez está com muitas cortes, grandes populações, em estudos prospectivos, retrospectivos, em vários países, em grandes cortes, estudadas também com animais, se descobriu que o estresse materno está relacionado com aborto, prematuridade, baixo peso, redução do perímetro da cabeça, portanto, tamanho do crânio, problemas de comportamento e temperamento, problemas de saúde física e mental para a vida, problemas de cognição e habilidades sensoriais. Mas tem uma boa notícia. Em Bangkok, foi feito um estudo com 150 grávidas, também num lugar paupérrimo. E essas grávidas foram colocadas a ter, fazer elas meditação, elas ficarem tranquilas, elas poderem ver coisas bonitas e elas foram acompanhadas.
E os bebês que nasceram realmente tinham melhor coordenação motora, melhor inteligência social, melhor inteligência emocional, face a outra população também de Bangkok, né? Isso era praticamente uma população de favela. Então, o pré-natal pode acabar sendo um fator de estresse. Isso foi que a Organização Mundial de Saúde descobriu. Em 53 centros, em vários países do mundo, as mulheres que faziam pré-natal tendiam a ter filhos prematuros. Então se começou a descobrir o que acontecia. Por exemplo, o diagnóstico de anemia, que muitas vezes é dado, que assusta a grávida. Na verdade, a anemia é uma anemia direcional. Ela é um fenômeno natural. E se você entrar com medicação, que é o ferro, impede a absorção de zinco, e o zinco é fundamental para o cérebro da criança. Pressão arterial alta, diabetes gestacional, todas essas coisas, na verdade, se descobriu o quê? Quando o feto precisa de alguma coisa, ele informa para a placenta informa para o cérebro da mãe, e as mudanças que ocorrem são as mudanças necessárias para o bebê. Não existem essas doenças. E quando se entra com medicação, por exemplo, para pressão alta, você impede que a angiogênese se faça, formação dos vasos na placenta. A eclâmpsia, o teste de síndrome de Down, na verdade, 60% a 70% dos portadores escaparam do teste. E, às vezes, existe o teste que dá falso positivo, né? A espina bífida também, o diagnóstico não é preciso. A amniocentese, muito frequentemente, acaba levando ao aborto. 50% dos abortos espontâneos, na verdade, os fetos tinham síndrome de Down. Ou seja, é como se a natureza soubesse como fazer as coisas. A colheita da vilosidade coriônica não só não é precisa, como também pode acontecer de você ter, por causa desse exame, inconcluso, um novo exame, e assim vai, e é muito traumático. O ultrassom. O ultrassom foi um instrumento que, uma vez desenvolvido, logo foi usado na obstetrícia. Muito tempo depois é que foi usado em pessoa adulta para bombardear cálculo renal. Mas de início foi usado na obstetrícia, logo se descobriu. E, na verdade, hoje se sabe, com extensa literatura, que o ultrassom expõe a um aumento de temperatura intracraniana, né? Existe alteração de desenvolvimento neurológico, dislexia, tendência ao uso da mão esquerda, atraso na fala e nascimento de baixo peso quando houve muita frequência de exposição ao ultrassom Doppler. O ultrassom do pulso Doppler tem um som relativamente alto. O ultrassom provoca três efeitos, o térmico, o de cavitação e outros, como a radiação, como mudança de fluidos e estresse de tecidos. Atinge o gás nas células e causa explosão, especialmente em neurônios. O ultrassom somente se justifica quando a indicação se faz necessária. E se não se observou, o fato é, não se observou vantagem nenhuma do uso de ultrassom de rotina. Existem doenças hoje, graças a Anita Ravelli, ao David Barker e um número enorme de pesquisadores que estudaram profundamente em animais, em cortes gigantescas, de 12 mil, de 13 mil, acompanhados por décadas, se descobriu a gênese de várias doenças dentro da gestação. A lista delas, das mais importantemente documentadas, foi hipertensão arterial, doença cardiovascular, doença obstrutiva pulmonar, hipercolesterolemia, diabetes do tipo 2, acidente vascular cerebral, obesidade, osteoporose, doença da coagulação, doenças do aparelho reprodutor, asma, relação de baixo peso e anomalia congênita, esquizofrenia, transtorno depressivo, déficit intelectivo e autismo. Isso em grandes cortes estudadas. Novamente, as tradições falam, desde os Vedas, que é muito importante guardar a grávida, cuidado com aquilo que ela imagina, com o estado de espírito que ela vai ter. E isso vai ser de muita importância. Na Bíblia, o relato de Esaú e Jacó, na verdade, repete aquilo que a pesquisadora Alessandra Piantelli descobriu, que é o que acontece na relação dos fetos quando estão dentro da barriga e que brincadeiras eles fazem quando estão aqui fora.
a personalidade que eles desenvolvem ali é a personalidade que eles vão demonstrar cá fora. E isso já aparecia na Bíblia, Esaú, Jacó, e em vários outros trechos aparece a importância da grávida não sofrer agressão. Infelizmente, as mulheres sofrem, quando sofrem ao longo da sua vida agressão, é mais possível que elas sofram quando estão grávidas. Então, essa recomendação que aparece também no Alcorão, que aparece em vários livros sagrados, na verdade, vai mostrar, de várias tradições, vai mostrar esse cuidado. Na teosofia, Blavatsky fala sobre isso, o Steiner fala sobre isso também. Então, quando uma mulher está grávida, se ela pode meditar sobre quadros onde a luz é o bebê, é muito bom, como nessa adoração dos pastores do Rene. E agora entramos a falar sobre o parto.